Ó, a dica é, para componentes SMD com pouca pinagem, que esse tem 8 pinos, use o ferro de solda. É mais rápido, prático, certo? Aí ele tá usando soprador, tá usando pasto, tá usando malha. O ferrinho de solda, depois limpa, pode limpar com a malha, põe na posição e vai ser muito mais prático e rápido. Deixa essa dica aqui, porque é bonito de ver no vídeo com o soprador, mas é mais complicado, mais trabalhoso de utilizar. Vai por mim.